aí galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta para fazer a continuação do vídeo do Fatal Frame, tá? E dessa vez, cara, o vídeo ele tá muito massa. Dessa vez, galera, a gente vai jogar com Kei Yamakura, tá certo? Que é esse cara aqui, que na realidade ele pediu ajudas a Rei para investigar sobre a mansão do sono, tá certo? Ele é amigo do noivo da Rei, beleza? O Kei é amigo do noivo da Rei, e ele precisa de ajuda porque ele também tem alguém que ele tá procurando nesse jogo também. Tem uma pessoa que tá na mansão do sono perdida, a quem ele procura, que é a irmãzinha dele. O Kei, na realidade, ele não é um sujeito qualquer que simplesmente sonhou, tá certo? Ele pesquisou bastante sobre o folclore, ele entende sobre a lenda do sono, sobre a mansão do sono, e ele precisa encontrar a irmã dele, tá certo? Ele não tá aqui de propósito, tá certo? A irmã dele também fez parte do Fatal Frame passado, dos jogos passados, e ela acabou ficando presa nesse jogo, entendeu? E nada mais nada menos, ele veio simplesmente, né, um dos motivos que ele tá aqui é encontrar, saber o que aconteceu com a irmã dele, saber o paradeiro da irmã dele. Somebody here? E galera, eu vou explicar aqui pra vocês por que jogar com o Kei é tão chato, tá certo? O Kei, ele não tem câmera, tá certo? Ele não começa com a câmera obscura. E diferentemente da Rei, quando ela começa, que os fantasmas não veem ela encontra os fantasmas em estado, digamos que neutro, né? O Kei, ele, a qualquer momento, pode ser atacado tanto pela mulher de tatuagem quanto por outros fantasmas, tá certo? Todos os fantasmas já estão cientes de que eles estão sendo, todos os espíritos, na realidade, eles estão sendo observados pelas pessoas do mundo normal, e eles já ficam completamente atentos, tá certo? Então, quando o Kei começa, quando ele entra na mansão do sono, todos os fantasmas já estão esperando por qualquer pessoa que aparecer para eles atacarem, entendeu? Todos os fantasmas já estão hostis. Are you here?
E assim, galera, um pouco mais na frente, um detalhe que eu ainda não expliquei pra vocês é sobre quem é essa mulher que aparece de tatuagem, tá certo? Um pouco mais na frente eu vou contar a história dela pra vocês, até porque não vai fazer tanto sentido eu explicar pra vocês quem ela é agora, tá certo? Mas um pouquinho mais na frente eu vou explicar pra vocês quem é essa moça toda tatuada que aparece tanto atrás do Kay, quanto atrás da Ray e quanto atrás dos outros personagens, tá certo? Vocês vão entender um pouco mais na frente quem ela é na história.
essa parte aqui, galera, ela é muito chata e você tem que tomar muito cuidado, porque é o seguinte, tem essa sacerdotisa desgramada que ela tá, digamos assim, que protegendo a câmera, entendeu? E você tem que ser muito cauteloso para você tentar pegar a câmera antes que ela lhe ataque, tá certo? Então eu acho que eu vou tentar aqui dar a volta nela. Para quem não entendeu, o seguinte é esse: você pega a câmera e tenta sair daqui de perto o mais rápido possível, porque aqui você tá num local muito fechado. Então, tipo, pega a câmera, pega a lente que tá aqui e desce para enfrentar ela lá embaixo. Bizarro. Jogando as mãos na gente. Estranho, muito estranho. Essa mulher aqui, cara, é uma sacerdotisa. Ela fez parte do sacrifício de tatuagem da alma. Faz parte.
que eu tinha falado pra vocês que tem uma mulher de preto que é horrível matar ela com o Kay? Pois é, essa é a hora. You said you would come back. Eu vou explicar pra vocês por que ela tem uma ficção tão grande no Kay, certo? Ela tem uma ficção grande nele, porque o Kay parece muito com o esposo dela, que tinha prometido voltar pra pegar ela e levar ela embora, só que ela morreu esperando por ele. E como o Kay tem essa semelhança grande com esse cara que era o esposo dela, ela fica fissurada nele, fica louca. Tanto é que se você for jogar, não no normal, mas se você for jogar na dificuldade maior, no difícil, se você voltar para essa sala aqui, cada vez que você voltar para essa sala, você vai encontrar ela aqui esperando. Ela vai estar aqui esperando.
Galera, aqui também mais uma vez eu quero muito agradecer a vocês pelo comentário de vocês, pelo like, tá certo? Não se esqueçam de dar o like. O like de vocês é muito importante para ajudar a alavancar o canal, tá certo? Quero também pedir a vocês também, para os inscritos mais fiéis, para ajudar a gente a trazer mais inscritos, tá certo? Você conhece algum amigo que gosta desse tipo de conteúdo, que gosta de jogos, tá certo? Você possa convidar aqui pro nosso canal para fazer parte da nossa família, beleza? Ah não, cara, essa moça aqui é muito chata, velho. Essa fantasma aqui, que acabou de aparecer, ela é muito chata. Ela tem os braços dela já é cheio de espinho. E ela dá muito trabalho, velho. Dá muito trabalho. Ainda bem que a câmera tá até melhorzinha, dá pra vencer logo ela. Ah não, cara, a sacerdotisa vem subindo, velho. E eu ainda não sei o ponto fraco dela ainda não sei como vencer ela, então eu não posso enfrentar ela. No caso, a única maneira é voltar e enfrentar aquela criatura que tá lá em cima, aquela mulher, aquele fantasma lá com as mãos cheias de espinho. Preciso tomar muito cuidado com ela, cara. Um agarrão dela tira life pra caramba. Life pra caramba. A parte boa é que ela não consegue te pegar por trás. Ela não tem ataque surpresa, entendeu? Sempre os ataques dela vão ser diretamente pra frente, porque senão daria trabalho pra caramba.
Quero aqui também pedir desculpa a vocês, galera, por demorar um pouco para lançar um vídeo. Mas toda vez que eu vou gravar um vídeo, sempre aparece algum problema em questão de barulho, entendeu? E a gente tem que tomar muito cuidado para que esses barulhos não sejam captados, para não dar problema com o canal. Então, peço a vocês apenas um pouquinho dessa compreensão mediante esse problema. O vídeo já fazia dias que estava pronto, mas aí tem que tomar muito cuidado para não sair nenhuma música, nenhum barulho externo que venha atrapalhar, entendeu? Que venha atrapalhar o vídeo.
Essa parte, galera, que a Ray se acorda com um barulho estranho e vai verificar o que é uma parte muito tensa, galera. Preste atenção no que vai acontecer.